E aí, doido? Saltão, né, velho? Valeu? Valeu, cara. Oh. Beleza. Saltão, show. Né? Show, né? Show. Tranquilo, né? Opa! Hoje, sábado, Blumenau, Atitude e Arranha-Céu. E aí, Everson? Boa. Valeu? Nós. Isso. Valeu. Show. Saltão. Aí, ó. Galera da Atitude e Arranha-Céu aqui em Blumenau. Valeu? Isso, valeu, vamos lá. Show. Pronto pra outra. Aí. Vamos pra décima. Nossa amiga Edgar aí, voltando à Atitude Paraquedismo. É isso aí, fico feliz pela atitude do Edgar, tá aí com a gente, claro, né, prestigiando, saltando, e é isso aí, mais um final de semana, com bastante salto e todos eles com segurança dentro das nossas possibilidades. Valeu? É, valeu. Show! Piloto. Oh yeah.